Comprei um presente pra você. Abre! É, você nunca me dá nada. É lindo. É brinquedo. Ele não tem um cheiro muito bom, não, tá, gente? Bom, aquele manual diz. Tem que colocar na água. Eu sei que tem que molhar. Molha, afunda, afunda. Esse. Tá gosmento? Gente, olha tá isso. Tá sumindo, a nuvem tá sumindo, gente, olha. Olha isso, gente, virou uma gosma. A gente molhou, sumiu a nuvem. E apareceu esses pacotes. Ih, será que vem nesse pacote? Gente, virou uma moeba, sei lá. É, tipo nuvem. Uma moeba, gosmento, eca. Para de mexer! Ai! Pra eu gostar mais desses presentinhos, só falta ter R$100. Pera aí que tava faltando música, então fui até meu app da Resso, fui até minha playlist de músicas offline e coloquei essa música aqui, que a gente ama. Faça como eu, baixe o Resso. Gente, veio um cocô! Eu quero um dinheiro dele. Ai, gente, fiquei apaixonada. Até porque eu tive uma infância muito difícil. E eu quase não tive brinquedo. Olha, aí veio esse negócio. No mesmo dia em que escolhi. Fiquei apaixonada, esse é meu, tá, Caroline? Ah, mas eu vou roubar. Ah, não vai ser o presente. O brinquedo é pra dividir. O presentinho é o presente. Tá, aí veio, olha só, essas asinhas pra colocar no bichinho. Dava pra ver. Tem que raspar. No final de tudo, eu tenho certeza que aqui tá os nossos R$100. Ai, gente, é porque olha, eu vou continuar raspando. Também não veio R$900. Um carro. Não, mãe. Acho que eu ganhei um carro. De bem quieto, se for. Quero me ligar um microfone. Ai, sem querer. Gente, foi isso, nessa nuvem. O que você achou desse brinquedo? Eu achei muito fofo. Eu vou dar essa coisa linda para quem mais comentar. Então, já comenta aqui embaixo. Vamos entregar pessoalmente até você esse brinquedo.